pessoal, tudo bom? Daniel Oliveira aqui. Estou passando para te mostrar viradas lineares com grupo de 7 notas. Grupo de 7 notas, obviamente, tem 7 notas, mas são 6 notas com as mãos e uma nota com os pés. Se você está tocando no compasso de 4x4, quantas semicolcheias você tem? Pois é, você tem 16 semicolcheias. Assim sendo, você precisa de 16 notas. Se você juntar dois grupos de 7 notas, você vai ter 14 notas, que vão faltar duas. Aí você põe um grupo de duas notas, que seria isso aqui. E juntando isso tudo, você tem um compasso de 4x4 preenchidíssimo, com dois grupos de 7 e um grupo de duas notas. E claro, para utilizar esses grupos, eu usei a manulação do paradiddle-diddle. Paradiddle-diddle seria o paradiddle mais um diddle, seria um toque duplo. Então eu faço paradiddle-diddle-bumbo, paradiddle-diddle-bumbo, caixa-bumbo e acabou. Uma situação real.